Você não vai acreditar no que eu descobri. O que você descobriu no livro de feitiços que achamos no escritório? Não pense que esqueci do seu amigo duende, porque eu não esqueci. Mas tenho que contar o que eu aprendi. O livro de feitiços de Salazar Slytherin foi um pouco difícil de entender, mas é fascinante. Obviamente, ele incentivava o ensino de magia das trevas em Hogwarts. Nem a maldição Imperius, nem a maldição da morte eram imperdoáveis naquela época. Ele acreditava que os alunos deveriam aprender a usar a magia das trevas se necessário, e não ter medo dela. Por isso tivemos que usar Crúcio para entrar no Scriptorium. Ele não queria compartilhar seu conhecimento com ninguém que tivesse medo do poder da magia das trevas. Sei que era a única forma de abrir o Scriptorium, mas não quero fazer isso de novo. E eu fico feliz por termos feito aquilo, porque encontrei outra coisa no livro de feitiços. Referências a uma relíquia perdida, que até onde eu entendi, concede o poder de reverter maldições de magia das trevas. E você acha que essa relíquia pode salvar a Anne? Exatamente. Pretendo encontrar essa relíquia. Mas acho que devemos manter isso em segredo, principalmente do Omnis. Ele não entenderia. Não precisamos envolver o Omnis. Que bom que concorda. Enviarei uma coruja quando souber mais. E não fique triste pelo Omnis. Deixar isso entre nós por enquanto é pro bem dele. Eu decido o que é bom pra mim. Omnis, estávamos indo tomar um ar fresco. Quer vir também? Você é um mentiroso, Sebastian. Escutei tudo. Você jurou que nunca se envolveria com magia das trevas outra vez. Não. Eu disse que entendi o seu ponto de vista. Nunca jurei que desistiria de encontrar uma cura pra Anne. Você não sabe quando parar, não é? Eu sei quando não parar. Já chega, Omnis. Eu vou embora. Não vou esquecer disso. Omnis, o Sebastian não fez por mal. Sei bem o que ouvi. Vocês sabiam que eu não ia concordar. Ir atrás daquela relíquia é uma péssima ideia. O Sebastian não consegue enxergar que é tão irresponsável e descuidado quanto seus pais foram no passado. Foi isso que os matou. Sei que os pais dele morreram, mas não o que aconteceu. O senhor e a senhora Sallow eram professores. Passavam o tempo todo na biblioteca do porão, com o nariz enfiado nos livros. Anne e Sebastian estavam no outro andar quando aconteceu. Ouviram um estrondo e desceram correndo as escadas, mas era tarde demais. Os pais deles estavam caídos no chão. Um defeito na lâmpada do porão encheu a sala com uma toxina indetectável. Sebastian e Anne não puderam fazer nada. Ainda não usavam magia. Que história horrível. É sim. Por isso não consigo entender o Sebastian ser tão irresponsável. Eu quase perdi a Anne. Não posso perdê-lo também. Por favor, fique bem longe daquele livro. Sebastian mencionou algumas referências do livro que me preocupam. Que bom que entendeu. Espero que o Sebastian desista de tudo isso. Mas se você achar que ele continua insistindo, me avise. Significaria muito pra mim. Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o Podfium.
Hora de dar uma volta. Alguma coisa fez barulho. Tá vendo? Invasão! Akio! Incendio! Fomos! Defonso! Ah, aí está você. Será que a brisa... Akio! Sua varinha e seus penas ainda não. Akio! Pronto! Incêndio! Seus feitiços, você nem é ninguém. Você mirou em mim? Akio! Eu já lutava antes de você nascer. Incêndio! Esse é o seu melhor? Facilista! Akio! Repulso! Akio! Repulso! Incêndio! Seu sangue tá nas mãos do Renrock! Melhores coisas que já comi. Akio! Incêndio! Repulso! Suas acrobacias são vão adiar o inevitável. Isso foi grande. Sua morte. Akio! Repulso! Você já terminou? Revelio! Alô, Homura. Incêndio! Akio! Defonso!
A N está cada vez pior. Se houver uma chance da relíquia do livro de feitiços de... Preciso da sua ajuda. Me encontre em Feldcroft, perto da catacumba. Tá tudo bem agora. Incêndio! Você devia maneirar no pudim. Leviosa. Vou te machucar. De todos. Os humanos sempre fogem quando me veem. Meu irmão trabalha em... Akio! Bombarda! Incêndio! Akio! Defunto! Incêndio! Bombarda! Incêndio! Combate! Akio! Defunto! Incêndio! Combate! Akio! Defunto! Incêndio! Akio! Defunto! Incêndio! Bombarda! Akio! Incêndio! Akio! Bombarda! Defunto! Defunto! Incêndio! Bomba! Akio! Incêndio! Defunto! Defunto!
Incêndio! Vá! Akio! Depulso! Akio! Incêndio! Depulso! Incêndio! Covarda! Akio! Incêndio! Covarda! Akio! Depulso! Um passeio turístico. Hora de acelerar um pouco. Eu tenho que descansar. Aqui! Saia! Guarda você aqui, arrogância! Decepção infeliz! Viajar faz bem para a mente. Revelio.
Rift Valley. Revelio. Esse seu guia de campo é um recurso bem útil. Me alegra fazer parte dele. Esse lugar já viu dias melhores. Hora de dar uma volta. Calma, devagar. Muito bem. Ah, aí está você. Sei o que isso significa. Uma prova de Merlin. Essa costa não é nada agradável. Eu recebi a sua coruja. Agradeço. Que bom que você veio. Avistei vários apoiadores de Rainrock vindos da costa. Ouvi um deles dizer que estão indo para outra caverna, como aquela que encontramos. Como eles ainda estão um passo à frente? Não tem como saberem do tríptico. Não faço ideia. Eu vi outra memória. Dessa vez, era de uma guardinha chamada Neve Fitzgerald. Ela estava irritada com a Isidora por usar magia ancestral.
Mas ainda não sei qual a ligação com o Renrock. Esses guardiões estão brincando com você. Precisa arrancar mais informações deles. Não é assim que funciona. Para acessar essas memórias, eu preciso concluir uma prova. Não é tão fácil quanto você pensa. Estão me mostrando as memórias em uma ordem específica. Eles... Ah, ou eles não confiam em você, ou você não se importa com a Enio bastante para questionar mais. Eu me importo com a Anne, mas já cansei de dar explicações. Acho melhor a gente se separar. Não, não foi isso que eu quis dizer. Nós ainda não encontramos respostas e eu preciso delas. Pela Anne. Eu sei. Agora, que tal a gente ver por que o Tríptico nos trouxe aqui? Vamos, rápido, antes que nos vejam. Fique de olho. Eu vi um pessoal do Renrock se afastando do caminho logo à frente. Por que será? Saqueando, imagino eu. Essa montanha guardava os itens valiosos do vilarejo. Mas está abandonada desde que Renrock tomou a costa. De cogumelo cairia bem agora. Petríficos Totalus. Todos os apoiadores de Renrock merecem o mesmo. Bom trabalho. Tem testralhos ali. Eles são considerados maus presságios. Nem todos pensam assim. Eu sei disso. Certo. Eu estou tentando conversar. Não vou subir essa montanha em silêncio. Vou ficar mais quieto que um dedo duro. Perto do ninho de testralho. Incêndio. Bombarda. Para de se intrometer. Lá estão eles. Vamos. Espere. Temos que bolar um plano. Já tô cansado de plano. Silêncio, Alisson. Invasão!
os totanos! Você não comeu o guisado de cogumelos que a minha mãe fazia. Eles eram do tamanho de um pé de alface. Perder de ter vindo. Petríficos totais. Quero ter as minhas próprias operações. Alguém impressionei? Aqui! Onde estava com a cabeça? Eu estava pensando em duendes mortos. Você podia ter matado a gente. Não foi nada. Parece que os apoiadores de Rainrock continuaram seguindo em frente. Vamos continuar. Revelio! Rainrock vai fazer todos pagarem. Tudo que é feito de prata de duende nos pertence. Espada ou repositório. Seja lá o que isso for. Ouviu aquele duende? Ideias ridículas de propriedade. Oh!
tanto silêncio quanto um martelo. Quem está aí? Aqui. Takio! Descendente! Combate! Todos os apoiadores de Rainrock merecem o mesmo. Bom trabalho. Concordo. Bruxo bom é bruxo morto. Rainrock leva isso a sério e faço questão de ajudar ele a cumprir esse objetivo. Parece que eu estou fazendo isso a horas. Sebastian, espera. Esperar? Pelo quê? Por que todo esse cuidado de repente? Escuta. Eu sei que você tá frustrado e irritado. Mas avançar agora pode acabar com todo o progresso que fizemos. Lord Gok disse... Ah, o seu amigo duende. Para. Já chega disso. Nem todos os duendes são como Rainrock. Não sou o inimigo. Queremos a mesma coisa. Achar respostas. Achei que queríamos a mesma coisa. Queremos sim. Escuta. Lord Gok sabe coisas sobre Rainrock que nem imaginamos. Ele me disse que Rainrock acabou descobrindo sobre os Guardiões e está vasculhando tudo o que tem em relação com eles. É por isso que eles parecem estar sempre um passo à frente. Eu sei o que eu tô fazendo. Você tem que confiar em mim. Ou não vejo como vamos seguir juntos. Tá, tudo bem. Sinto muito. Estou deixando minhas emoções me controlarem. Há algum tempo. Eu confio em você. E não acho que consigo ajudar a Anne sozinho. Bom, Rainrock claramente sabe mais do que pensávamos. Temos que tomar cuidado e fazer isso direito, manter a cabeça fria. Temos muito trabalho pela frente. Precisamos nos unir se quisermos encontrar a última peça do tríptico. Concordo. Revelio.
viagem, jovens colegas. Revelio! Revelio. Até agora, tudo bem. Encantador. Aranhas. Bem adequado. Áfio! Incêndio! Depois, combate! Regioso! Áfio! Incêndio! Revelio. Defonso! Ah, senti como se eu mesmo tivesse feito isso. Incêndio! Uma batida e aquele baú poderia ter caído. Dá umas três batidas, pelo menos.
Essas aranhas querem mesmo nos transformar em jantar. Com certeza somos mais saborosos do que os doentes. Takio! Shifindo! Depois! Livramos o mundo de mais uma aranha. Vou dormir melhor. Bombar! Incendio! Você! Cumprindo! Akio! Incendio! Bombarda! Repulso! Uma escada aqui? Pra quê? Acho que ninguém vem aqui há séculos. Incêndio! Incêndio! Bombarda! Olha só esse lugar. Não faz muito o meu tipo. É um pouco exagerado. Akio! Melhor começar a procurar por runas. Incêndio! Já vimos símbolos de runa como esses. Você encontra esses baús por sorte ou instinto? Revelio! Acho que vamos ter que encontrar os três símbolos de runa para abrir. Bombarda! Incêndio!
de sair desse lugar. Sebastian, um registro de diário. Vamos procurar mais. Ela podia ter guardado os registros de diário num lugar só, né? Ser amizade. Revelio.
Aquele casco fez a maior bagunça. Tem destroços por toda parte. Incêndio. Reparo! Isso foi bem complicado. Um passo de cada vez. Reparo. Revelio. Encontrou alguma coisa? Um registro de diário. A Isidora esteve aqui. Guardium Leviosa! Revelio! Quase morri subindo essas escadas, mas olha só essa vista. Valeu a pena. Reparo. Outra barreira. Tenho certeza de que podemos estourá-la. Boas notícias? Esse registro de diário é preocupante. Revelio. Bomba. Incêndio.
pode ser um beco sem saída. Deve haver outro andar em cima. Revelio! Defonso! Senti como se eu mesmo tivesse feito isso. Esse lugar não pode ter sido só da Isidora. Mas o Díptico nos trouxe até aqui. Outro símbolo. Mais um pouco e fico fluente em linguagem rúnica. Essa é outra área criada pela Isidora? A Isidora deve ter aprimorado sua habilidade com magia ancestral aqui. Descobri pelas memórias que os guardiões da Isidora não concordavam a respeito do uso de magia ancestral. Queria que pudesse ver uma memória dela. Revelio! Outra passagem de magia ancestral até a galeria subterrânea. A última parte do tríptico tem que estar aqui. A última parte da tela do tríptico. Conseguimos! A Isidora não devia ter tido que guardar todo esse segredo. Descobri pelas memórias que vi que os guardiões e a Isidora não concordavam a respeito do uso de magia ancestral. Mas não entendo por que ela parece ter ido tão longe para contar a história dela sem que eles soubessem. Queria que pudesse ver uma memória dela. Eu também. Talvez tudo isso fique mais claro quando completarmos o tríptico. Revelio! Ainda não acredito aonde esse tríptico levou a gente. Tem razão. Não me deixe esperando. Vamos, coloque logo. Ah, outra penseira. É disso que estávamos atrás? Será que... O que foi? Vamos descobrir. Não posso trazer meu irmão de volta, pai. Mas posso te dar paz.
Sentem-se, por favor. Isidora, ficamos muito intrigados em saber que... Tudo pronto. Quero lhes mostrar uma coisa. Pai, esses são meus colegas de Hogwarts. Meu pai não fala desde que meu irmão morreu. Em minhas viagens, eu confirmei uma coisa em que sempre acreditei. Nós temos o poder de tirar a dor. Isidora? O que você fez? Eu tirei a dor dele. Agradeço. Deu certo? Deu sim. É claro que deu. É prata de duende. Preciso de uma coisa bem maior. Certo. Ajudaria se você pudesse me contar mais sobre o que vai armazenar. Magia. Restos de um feitiço que eu criei para eliminar a dor. Mas, se usado corretamente, seu poder pode trazer ainda mais benefícios. Por que você quer armazenar esse tipo de magia? Só preciso protegê-la até convencer meus colegas de que ela é valiosa. Um poder como esse irrita alguns. Nem todos estão prontos para usar esse poder. Talvez não. Mas alguém estará. Ela removeu a dor. Eu sabia. Eu sabia que tinha um jeito de ajudar a Anne. Tem alguma coisa errada, Sebastian. Como assim? Você viu o que ela fez? Não, não é com as memórias. É com o retrato. Eu acho que a Isidora não apareceu porque não consegue. Não entendi. Já vimos tudo aquilo antes. A casa abandonada em Feldcroft, a pintura destruída. Era ela. Alguém destruiu uma parte da tela encantada. Mas nós encontramos a memória. Sim. Sim, tem razão. Vimos exatamente o que ela queria, o que ela podia fazer, o que você pode fazer. Mas eu não sei fazer o que a Isidora fez. Então é melhor aprender. Os Guardiões podem ensinar você. Não sei se concordariam. Os Guardiões acreditam que remover a capacidade de sentir dor é um tipo de magia muito complicada e imprevisível. Deve ser feita com extremo cuidado. Se é que deve ser feita. Se é que deve... Você superou todos os desafios dados. Seu valor está mais do que provado. Você pode usar. Eu sei que é capaz. Por favor, fale com os Guardiões. Se não por mim, que seja pela Anne. Por que os Guardiões queriam silenciar a Isidora? Por que destruir seu retrato? Poderia me ensinar a lançar aquela maldição que você mencionou? Qual delas? Pensando bem, é melhor eu não aprender nenhuma maldição no momento. Tudo bem. Vamos nos falar em breve. Encontrei uma das escavações de Rainrock em uma mina no litoral e vou destruí-la. Estou cansado de argumentar com ele. Fique à vontade para me ajudar, mas se não nos virmos lá,
Procuro você quando eu voltar. Tenho que te dar uma coisa. Lord Gok está se metendo em mais apuros do que imagina. Tenho que encontrá-lo. Hogsmeade, aí vou eu. Não se desespere, bolacha. Eu vou dar um jeito. Boas-vindas. Entre. O que eu estava fazendo? Ah, é. Se precisar de mais alguma coisa, é só me avisar. Ouvi dizer que a Clementina fez você sair caçando borboletas pela floresta. Aquela moça é uma peça rara. Você leva jeito para o comércio, não é? Ninguém pode negar que tem um belo estoque. Ah, minha querida bolacha. Obrigado novamente pelas poções que trouxe para Madame Lao Wang. Me poupou muito tempo e trabalho. Uma decisão sábia. Agradeço. Uma decisão sábia. Agradeço. Espero te ver de novo. Até mais. Voltou. É bom te ver de novo. Como posso lhe ajudar hoje? A única coisa que falta em Rosmid é um time de quadribol. Obrigado pela visita. Espero que volte.
Parece que esse lugar saiu de um livro de histórias. É bom te ver de novo. É bom ver você também. Como posso ajudar? O que o senhor tem para vender? O que você gostaria de comprar hoje? Fique à vontade para voltar quando quiser. Que tal um passeio turístico? Para mim, não vale nem um pouco a pena. Você chegou. Ótimo. Sebastian, aquela relíquia que você mencionou... Acho que alguém da classe de Slytherin encontrou a relíquia enquanto fazia uma tarefa sobre sarcófagos nesta catacumba. Pelo que li no relatório, não era permitido sair com a relíquia. Então acho que ela ainda tá aqui. Como disse antes... Essa relíquia dá ao portador o poder de reverter maldições de magia das trevas. Se estiver nessa catacumba, eu tenho que encontrá-la. Pela Amy. Preciso ver minha irmã. Hora de explorar a catacumba. Podemos visitar a Anne quando terminarmos. Perfeito. A propósito, Omnis anda perguntando de você. Não disse o que estávamos fazendo, não é? Não disse nada. Eu juro. Ótimo. Omnis ficaria uma fera se soubesse o que estávamos prestes a fazer. Estou ansioso para comparar o interior com o que li sobre a catacumba. Tá sentindo esse fedor? É o cheiro do sucesso. Só tente não se desesperar por enquanto. Blast! Incêndio! Akio, repulso! Cumprindo! Lácio! Descendo! Akio! Cumprindo! Pelo menos não estamos sozinhos aqui. Talvez sejam só essas e o resto da tumba esteja livre de insetos. Mas aranhas não são insetos. Não comece. Akio! Não viemos aqui à toa. Temos um bom motivo para abrir todos eles. Incêndio. Esse lugar é mais alto do que parece. Akio! Gatio Leviosa! Incêndio! Acharam um baú num local escondido. Perfeito. Akio!
Accio! Lato! Incendio! Defunto! Accio! Revelio! Incendio! Accio! Protego! Accio! Incendio! Olha por onde anda. Quase escorreguei. Esse é o tipo de lugar onde quero ser enterrado. Em meio a toda essa grandeza? Ossos fora de um sarcófago. Incêndio! Incêndio! Accio! Estamos numa tumba. Barulhos sinistros fazem parte da ambientação. Engadio Leviosa! Tem alguma coisa aqui no altar. O que você descobriu? Accio! Guardium Leviosa! Revelio! Guardium Leviosa! Accio! Guardium Leviosa! Accio! Guardium Leviosa! Accio!
Já chegamos longe, mas pelo jeito ainda não terminou. Incêndio! Preciso encontrar um caminho seguro. Lumos! Lumos! Akio! Vingatio Leviosa! Akio! Revelio! Akio! Vingatio Leviosa! Vingatio Leviosa. Akio. Lumos. Akio. Vingatio Leviosa. Akio. Vingatio Leviosa. Incêndio. Lumos. Akio. Vingatio Leviosa. Ponte de ossos instável concluída.
Akio! Parece parte de um diário. Fala sobre planos de voltar para pegar a relíquia e conjurar barricadas usando ossos. Mas é claro, o diário mencionou um espaço além da sala principal, o que significa que deve haver uma saída. Eu tô com um registro se quiser dar uma olhada. Vamos nos separar. Você tenta resolver a questão das barricadas e eu vou ver se deixamos passar alguma coisa. Guarde esse registro de diário, pode haver mais pistas. Tem mais uma coisa. Aqui diz que a próxima tarefa era prender a maldição Impérios. É mesmo? Interessante. Temos que nos concentrar em passar dessa sala. Mas preciso pensar um pouco. Claro. Vou tentar encontrar essas barricadas. Brilhante. Isso é mais complexo do que eu esperava. Antes de continuarmos, acabei de me lembrar de uma coisa. O diário menciona a maldição Impérios. Eu não ficaria surpreso se tivéssemos que usar ela aqui. Ela é imperdoável, mas útil quando se está em desvantagem. Deixa a vítima totalmente sob seu controle. Então, se quiser aprender Império, posso te ensinar. Não acho que aprender a maldição Império seja uma boa ideia. Sério? Mas não sabemos o que vamos encontrar. Não quero pressionar. Vou ficar ao seu lado, não importa o que encontrarmos lá. E lá vamos nós. Acho que vamos ter problemas. Fique alerta. Vindo! Combate! Akio! Incêndio! Akio! Outra barricada? Pelo seu desempenho na última vez, essa não vai ser nenhum problema. Como você é gentil. Eu tento. Bomba! Incêndio! Essa é diferente da que vimos antes. Agora temos que decifrar símbolos de runas. Aranhas podiam ser tão caóticas. Impressionante, não é? Incêndio! Akio! Incêndio! Ah!
Acho que temos que puxar na ordem dos símbolos nas pedras. Revelio! Catacumba está decadente, exatamente como diz no registro. Aposto que faz muito tempo que ninguém vem aqui. Revelio! Acho que temos que puxar na ordem dos símbolos nas pedras. Aqui, Guardião Leviosa.